é coordenação a tua amigo, família dele, a tua bar, oi. Dali é tal, obrigado bar, ao lema tu é muito abajado, ao sítio que já vinha esforço para lá, né? A nessa maneira devemos forte, devemos forte e decidir a base, por deixá-lo atingir, vinha a México. Forte, forte. E devemos abajado, ao sítio. Obrigado. Parabéns, parabéns.